Ó, como vocês não podem ver, estamos aqui em Gramado. Estamos aqui na rua principal de Gramado, andando pela rua. E é isso aí. A gente não tá vendo nada. Aí, Jaqueline, onde é que a gente tá? A gente tá na rua coberta? Não, ainda não. É coberta, mas não é a rua coberta ainda. Nós vamos agora lá pra igreja, aquela ali. Qual é o nome daquela igreja? Então, Jaqueline, estamos aonde agora? Na Igreja São Pedro. Igreja São Pedro, aqui em Gramado. É. E aqui atrás de ti é o quê? A Rua das. Das Renas, né? Isso, a Rua das Renas. Olha lá as ruas, a Rua das Renas. Bem legal, pena essa chuva, né, Jaqueline? Pena que tá chovendo. É que a gente veio pra Gramado passear. É, e aí tá chovendo. Mas o Brian tá gostando, né, Brian, tá gostando, Brian? E não tá se molhando. Agora sim estamos na rua coberta. É. Chegamos. É. Brian, olha aqui pra mãe. Tá gostando, né, de pedalinho? Esse é muito forçado. Segurei. Aqui, puxa aqui. Depois do café colonial, né, que ganhou umas calorias. A gente veio pro pedalinho queimar umas calorias. Estamos aqui no Lago Negro. Estamos passeando de pedalinho para queimar umas calorias. Brian!